without you, babe. I can't think clearly without you. Eu tô aqui pra falar pra vocês que hoje meu dia foi incrível, dia de princesa. Eu fiz as fotos pra revista Pac Magazine, foi incrível, nota 10 pra toda a equipe de produção, com figurino, maquiagem da Amorosa, os cabelos do Gil, fotógrafo incrível também, todos da revista, parabéns. E eu espero que vocês gostem das nossas fotos, do nosso ensaio e de tudo mais que a revista traz pra vocês. Beijo! We'll rock the ball.